キサキは敵だ。バジ君が最後に俺に託した言葉です。Ih, fala família, tudo bem? Mano, é só impressão minha, ou o Baji foi o único que sempre se esforçou para manter todos unidos. Ele sim cuidava dos seus amigos, como sua verdadeira família. Mitsuya, Pachin, Mikey, Raken, Kazutora. Aitsura. Ore no... Mikey-kun! Minna kochi muite kudasai yo! Oh, oh, oh!